Eita! Ô, Nil! Nil! Vê lá! Então, Marcel, partiu lá, Frear. Eita de ouro do Purunga. Muita pressão. Aqui tem pressão. E vai embora. Gostei daquela canoa ali, ó. Aí ronca bonito. Predador! Predador. Não tem mulher já no carro. O pode se joga muito alto. Deve dar mais pegado um pouquinho, só mais leve. Olha aí, gente, ficou. Você ficou mais curto. Com certeza.